Fala galera, mais um vídeo aí pro canal. Reino Brand falando, continuando a nossa série aqui, Marvel Spider-Man. Vamos continuar de onde a gente parou. Olha os caras mirando na gente no alto aí, ó. Tô tentando ligar pra você o dia inteiro. Ih, Você te tá bem? amei. A fuga da prisão virou a cidade Calma, de Cris, ponta tô cabeça. passando. Eu tô bem, May. Tô seguro. Tô mais preocupado com você. Ah, não. Não me venha com essa conversa. O Festa é o lugar mais seguro da cidade agora. As outras sedes mais ao centro? Nem tanto. Mas estamos seguros e protegidos aqui. Tomara que continue assim. Apareço por aí quando Ah, é puder, May. Te amo. minha. Também te amo, Peter. Acabou? Eita, acabou nada. Vem cá. Toma. Cadê ele? Cadê o monstro que tava me atacando? Monstro não. Adversário aqui, ó. Toma, então. Essa finalização que eu mais gosto, mano. A teia vai lá na frente. Eita. Eita! Vou subir de O mais novo, triste é morreu. que, do jeito que a Show. cidade tá, seria bom ter eles do meu lado. Pô, soltaram fogos aqui, tá de sacanagem. Cadê essa mochila, mano? Falando que tá aqui, ó. Mas onde? Ah, só que tá ali embaixo. Ah, tá aqui, ó. Aí, Esse peguei. protótipo de rastreador nunca teve alcance suficiente para ser útil. Mas aproveitei a tecnologia nas armadilhas de teia, que são bem práticas. Show. Mais item pra gente pegar, beleza. Vamos lá pra missão principal. A tia May Todas ligou as pra unidades, gente, ó. hold de loja em andamento. O lugar Ah, meu informado é em Deus. Murray Hill. Mano, isso aqui vai ser complicado, mano. Opa. Tem um negócio aqui em cima, ó. Pô, tô soltando fogos aqui, tá de sacanagem. Ah, não vou fazer nada não. Vamos lá pra missão principal. Que é aqui em cima. Ah, os caras tão sério, mano. Lá no topo da torre. Não esquece de deixar o like, galera. Comentar o que vocês estão achando. Ok, capitã, tô pronto. Pode falar. O Rhino tá atacando a delegacia de Upper West. O Electro tá na Upper East. Precisamos que você vire o jogo. Qualquer um serve. Os dois lugares estão na pior. Beleza. Posso escolher qualquer um. Os dois vilões são ótimos. Rhino e Electro. Vamos lá então. Peter, você tá disponível. Precisamos de ajuda na filial do Festa, perto do centro. O centro de veteranos no Harlem? O que foi? Os homens de Riker exigem comida e suprimentos. Os funcionários estão protegidos, mas precisam de ajuda. O Miles e eu estamos indo lá evacuar a equipe. Não faça nada antes de eu chegar, May. Encontro vocês no Harlem. A May parece exausta. Espero que ela não esteja doente. Tenho Ela que tá ajudar a Yuri e doente. depois ir pro Harlem. Ela tá doente porque ela cuspiu sangue naquela cutscene lá no episódio passado. Todas as unidades, prisioneiros fugitivos iniciaram um motim. O lugar é Olha na lá os catedral. tiros. Vamos lá, não sei quem eu vou enfrentar, ou é o Yuri, Reino ou o tô Electro. chegando na delegacia do Upper East. Ótimo. O Electro e os demônios estão prendendo, meu pessoal. A situação é complicada. Você vai entender quando chegar lá. Yuri Watanabe, rainha do suspense. Vamos lá, vamos chegar nisso logo, mano. Não esquece de deixar o like e comentar aí, galera. Vídeo todo dia. Ih, olha a luz do Electro. Agora sim, enfrentar os vilões de verdade, pô. Opa, chegamos. Mano, o Electro é muito forte, mano. Ele ainda Isso voa. não é bom. Os transformadores estão carregando o prédio, prendendo a polícia lá dentro. Yuri, complicado é apelido. Eu vou ter que desativar os transformadores para soltar Como, todo mundo. mano? Mesmo se conseguir, eles vão precisar da sua ajuda com os demônios. Para isso que eu tô aqui, pronto para suprir todos os seus desejos com eletricidade e demônios. Mano, o que que eu tenho que fazer, cara?
São 5 tranquilos. Como prenderam aquele treco? E não deve ser tão fácil assim de pilotar. Eles pegaram alguém especificamente pra esse. Não esquece de deixar o like, ajuda muito, galera. Comenta o que vocês estão achando, beleza? Mano, como é que eu vou coisar isso? Aí. Entendi. Show. Tem mais um pra cá, ó. Toma. Show de bola. Aí, quebrei. Ih, esse tem um grandão, hein. Toma. Morre, mano. Vamos lá. Toma finalização. Show. Mano, tá muito bom esse jogo, mano. Vou botar o drone, vai. Caralho, mano. Vai, filhão. Bate nele aqui. Show. Destrói logo. Aê, destruiu. Quebra, mano. Pô, tem que acertar o helicóptero ainda. Ali, mais um ali, ó. Vai, drone. Ajuda aí, drone. Isso. Vamos, drone. Isso. Toma lá. Isso. Vai, filho. Quebra. Agora faltam 3. Cara, não senti nenhuma falta de lidar com as estratégias de super vilão do Electro enquanto ele tava na balsa. Prender a polícia com uma rede de transformadores de energia? Quem faz isso? Ah, destrói, filhão. Toma. Pô, que barulheira aqui, mano. Vizinho filha da puta fazendo som alto, mano. Aí, começou a putaria. Cachorro latir. Ai, que saco, hein. Destrói logo isso. Que isso? Bugou, mano? Toma. Morreu. Show de bola. Tem que voltar lá pra cima. Vamos lá, vamos lá. Isso aqui que a gente não quebrou, né? O último transformador que tá prendendo a polícia tá pendurado naquele helicóptero. Nossa, aposto que é a primeira vez que essas palavras são ditas nessa ordem. Eita! Tem que acertar o helicóptero ali, ó. Puta merda. Tem que esperar que ele solte um laser, ó. Isso, toma! Ué, não foi não? Ah, inferno. Mano, isso é muito difícil, cara. Ai, tomei porrada, mas o negócio caiu. Show. Vamos lá. A polícia tá livre, mas os demônios não desistem. Tenho que ajudar. Ih, rapaz. Toma. Muita gente, mano. Vamos, drone. Ih, rapaz, caralho, mano, os demônios estão aqui ainda. Grudando todo mundo, mano, não é possível. Toma. Show de bola. Toma, esse aqui é o mais fortinho? Eita porra. Eita, calma. Drone.
Toma! Isso, vamos! Toma finalização. Olha os efeitos, que show! Eita porra! Isso aí, vamos lá, drone. Ajuda, drone, vamos! Eita! Morre logo, mano. Pô, isso aqui tá complicado, cara. Eu, hein? Isso aí, acabou. Yuri, seus homens estão bem. E agora? Vá ao Upper Right Side. Queremos abrigar os civis, mas o Rhino não tá ajudando. Agora vamos no Rhino. Ele nunca ajuda. Já tô indo. A gente não derrotou o Electro nem o Rhino, hein? O Miles deixou um recado. Pete! Aí, Pete, a May pediu pra te ligar. A coisa tá feia no centro de veteranos, cara. Os presos estão tentando derrubar as portas. A Mary Jane tá aqui e a gente tá tentando tirar o pessoal pelo portão, mas precisamos de mais ajuda. Tomara que você chegue logo. Eu tenho que terminar com as delegacias logo e ir pro Harlem. Caramba, mano, complicado isso aqui, mano. Você é louco. Mano, tá muito violenta essa cidade. Olha o caos que tá, mano. Chegamos. Olha o Rhino. Roupa do Rhino tá muito da hora, mano. Policiais só com pistola, mano. Yuri, o Rhino tá em movimento, mas antigos hóspedes da Riker estão atacando suas barricadas policiais. Toma. Eu vou equilibrar o jogo. Isso, se as barricadas caírem, o pessoal que está dentro já era. Ai, toma bomba pra vocês. Toma. Toma, aí. Caralho, isso aí é da hora, hein? Essa finalização aqui. Eita! Muito tiro, mano! Cê é louco! Toma! Eita! Que houve? Que isso, mano? Olha como é que tá a imagem! Toma bazuca na cabeça! Maluco! Aí, show de bola! Morre, mano. Aí, muita luta, mano. Muito bom. Ajude o pessoal nas outras barricadas. Eu nunca vi o Rhino fugir de uma briga assim. Ele deve estar recebendo ordens de controle aqui, mano. Fazendo ataques rápidos contra as equipes de emergência da cidade. Mano, que isso? A gente tá pegando fogo, mano. Deixa eu grudar vocês na... Aí. Eita. Eita, caraca, mano. Muito inimigo, cara. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Teia. Show. Eita. Drone, ajuda, vai. Caralho, mano. Muito inimigo, cara. Esse aqui é da hora. Esse aqui é forte, mano. Valeu, Spad. Morreu. Outra barricada. Precisam de você lá. Vamos lá. Que houve? Você tinha morrido, mano. Bem-vindo à festa, Spider-Man. Aí, drone de especial. Vamos lá. Eita porra. Eita caralho, sai. Ah, morri, mano. Não creio. Muito inimigo, mano. Tiro pra todo quanto é lado. Era bom a gente botar a armadura agora, mano. Seria ótimo a gente botar a armadura, que a armadura a gente não toma dano de tiro, cara. Yuri, o Rhino tá em movimento, mas antigos hóspedes da Riker estão atacando essas barricadas policiais. Eu vou equilibrar o jogo. Isso, se as barricadas caírem, o pessoal. Aí, drone especial. Eita, mano. Quero matar o gigante ali. Isso, morreu. Aí, show de bola. Acabou? Porra, tem mais, mano. Spider-Man, em cima! Os detentos estão com lança-granadas. Vão derrubar o prédio.
Não vou permitir isso. Deixa sai. Drone, toma. Um caiu lá embaixo. Um teto limpo. Toma. Show de bola. Cai lá, lá embaixo, cai. Palhaço. Toma na tua cabeça, mongol. Vem. Esquece de deixar o like, galera. Vídeo todo dia. Comenta o que vocês estão achando desse episódio. Eita. Que isso, cara? Alvo principal avistado. Seguindo pra pacificar. Tem jeito mais fácil de pedir um autógrafo. Jetpacks? Ah, eu, hein? Quem achou que era boa ideia dar jetpacks pra esses caras? Gente, nós estamos do mesmo lado. Pelo menos esperem pra me atacar depois que eu pegar o ataque com a teia, sabe? Já... Como que é? Pacificar. Tem mais alguém sentindo uma vibe de 1984? Só eu? Ah, vai. Ninguém? Ai, mano. É difícil colar neles no ar. Finalização no ar. Ó, que maravilha. Vem. Show de bola. Gostei. Curti. Não tô deixando a missão, não. Vamos. Lidem com o Spider-Man rápido. Toma. Vamos derrubar esse prédio. Não vou derrubar nada, não, irmão. Vem cá, então. Tem que jogar um negócio nele e voltar, ó. Toma. Show de bola. A cidade vai cair, Spider. Começando bem aqui. Vamos, drone. Cadê esse cara da mochila, cara? Ai, sobe. Eu dos soldados aéreos da Sabre. Hora de dar um jeito nos fugitivos da Riker. Vamos, cara. Sobe. Bom, morreu. Show de bola. Caramba, mano. Que episódio. Yuri, a delegacia tá segura. E eu descobri agora o que é ser alvo prioritário da Sable. Não é legal. Assim você aprende a não irritar mercenários internacionais. Acho que sim. Bom, eu preciso ir rapidinho. Me liga se alguma coisa der errado. Pô, vizinho varrendo alto. Pode aqui, deixar. Porra, é um inferno, obrigada. Mano. Obrigada. Você deu uma boa força. Tá. Eu tenho que correr pra filial do Festa no Harlem e ajudar a May. Vou lá ajudar a tia May, mano. Peter, graças a Deus, precisamos de você no centro de veteranos. Cadê você? Eu me atrasei. Você tá bem? O que tá acontecendo? Os detentos atearam fogo. A gente tirou os funcionários do prédio, mas a May e o Miles ficaram presos lá dentro. Eu tô tentando achar um jeito de entrar, mas o fogo tá espalhando muito rápido. Fica onde você tá, MJ. Eu cuido disso. Droga. Anda, Pete. Anda! Vamos! Corre rápido! Aí, a barulheira que o vizinho faz, porra. Dá um ódio, meu irmão. Que isso, cara. Vamos lá. Equipe da Sable aqui é central. Qual é a situação na Robinson? Caralho, ele tá dentro do prédio, mano. Peter, os bombeiros já estão vindo. Eu achei uma saída de incêndio que eu posso... MJ, fica pra trás. Não quero ter que resgatar você também. Peter, que loucura! Espera a ajuda chegar! Caramba, mano! Olha como é que tá! Ei! Aqui! Estamos aqui! Caramba, mano! Eu te peguei. Aguenta firme! Te amei, você tá bem? Vai pra janela! É muito longe! Espera aí! Só se prepare! Anda, seu monte de... Anda, May! Eu te ajudo! Vai, minha filha! Ai, meu Deus! Vai! Vai! Miles! Vem!
Vai, Miles, vamos! Mano, que cena! Pronto! Pronto! Quem diria, hein? Um episódio melhor que o outro, mano. Que é isso? Que jogo, maluco! Mano, que jogo, mano. Incrível. Muito bom jogo. Por que eles estão falando inglês, mano? Amei, tá bem? Tá todo mundo bem. MJ, se não fossem você e o Miles... Eu teria... morrido. Assim como nas mil vezes que você me salvou. Com certeza eu ainda te devo algumas. Que esperto. Aí. Desculpa eu ter estragado as coisas. É que... é difícil ser a pessoa que é resgatada o tempo todo, sabe? Às vezes eu é que quero resgatar. Me desculpa por ter feito você sentir que não podia... Ainda somos parceiros? Sempre. Oi. Então, eu não sabia se você gostava com gás, sem gás, mineral, das montanhas. Então, eu peguei uma de cada. Eu tô atrapalhando? Não. A MJ, a senhorita Watson e eu estávamos discutindo estratégias. Estratégias? Isso mesmo. A cidade está em perigo e precisa da nossa ajuda. Toda a nossa ajuda. Então tá, vai que é sua, chefe. Beleza. Dividir e conquistar. Senhorita Watson, precisamos do antídoto pro bafo do diabo. A Oscorp está desenvolvendo alguma coisa, mas não tem como eles protegerem do Octavius e do Lee. Nós temos que encontrar e proteger a cura. Vou procurar algumas pistas. Miles... você tem que ser os meus olhos e ouvidos no Festa. Se der alguma coisa errado, me liga. Nós temos que manter o lugar e o pessoal dali seguros. Tá, pode deixar. O que você vai fazer? Uma gangue de loucos fantasiados está destruindo a cidade aos poucos. Tá na hora de retribuir o favor. Tá bom. Aí, calma. Como eu te ligo? Você tem, tipo, um celular no seu... no seu bolso, sei lá. A senhorita Watson te dá meu número. Boa sorte, equipe. Tem o número dele? É a namorada do Spider-Man? Seria tão legal se... Vai, Sherlock. Me mostra o que tem aí nesse seu buffet de águas. Mó da hora, mano. Pô, ele estragou o momento. Que vacilão, né, mano? Concluído. Acho que a gente ganhou leve, hein? Nível 27, vamos pro 28. Total de pontos. Vamos lá, vamos ver se a gente liberou traje novo. Não. Habilidades, vamos lá. Quadrado, triângulo. Desacelera o tempo quando você... ah, isso é bom. Isso é bom, golpe fatal, isso é bom. Show de bola. Vou ativar aquela torre ali. Sabe do que eu gosto em você, garoto? Você tá sempre se superando. Quem é esse cara, mano? Puxa vida, valeu aí, seu stalker medonho. Pode me chamar de Taskmaster. Porque você fica me tascando testes? Tá muito na cara esse nome. Tem um grupo de mercenários cometendo crimes pela cidade. Esses mercenários não seriam os seus mercenários, né? Não. Só sei que estão sendo bem pagos pelo trabalho, a menos que você os impeça, claro. O que você ganha com isso? Eu posso observar e aprender. Eu quero saber quem é esse cara, mano. Eu tô reconhecendo ele, mas não sei... não tô lembrado. Se alguém souber, comenta aí, galera. A cidade parece um pouco mais sob controle.
O Miles tá vigiando festa, a MJ tá atrás da cura pro bafo do diabo. E eu vou focar em encontrar o Otto e parar o que ele estiver planejando. Yuri, a gente tem que rastrear os grandões. Ainda nada do Octavius? Não, nada. Os legistas nem conseguem fazer uma varredura da Times Square. O departamento todo está doente, menos um estagiário. Talvez eu consiga achar alguma coisa. Eu te conto o que descobri. Vamos lá, tem mais uma torre aqui, ó. É aqui em cima. Cadê essa torre? Aqui. Show. Show. Vamos lá pra missão. Eita! Geral tá caçando a gente, mano. Tá um caos isso aqui. 1051. Fugitivos em vários veículos causando grande tumulto. Agentes próximos de Midtown North. Respondam. Ih, JJ. Sem dúvida vocês souberam do motim na Universidade Empire State. Mas isso não veio da habitual mistura tóxica de menores bêbados, millennials arrogantes e hormônios descontrolados. As autoridades não divulgam muita coisa da situação, mas minhas fontes dizem que os demônios drogaram os alunos, transformaram... Vamos ver o que vai acontecer. Eu acho que já deu muito tempo de vídeo, hein? Spider-Man! Veio dar uma mão? Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, comenta o que acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!